Vai. Gente, eu tô aqui com a Evelyn, ela tá pra entrar na bateria aqui agora. Um tumulto, né, Evelyn? Um tumulto, uma loucura, gente, mas vambora, né? Eu quero saber qual música de axé define hoje o seu humor. Se você falar, ah, meu humor hoje é esse axé, qual é? Nossa, meu axé é muito candomblé, né? Muito... Hoje meu axé tá muito voltado pra canto de Oxum do candomblé. Eu vou especificar o candomblé, que é a minha raiz, é o meu lugar. E tá sabendo tudo de música de baiana, de axé, tá sabendo tudo? Nossa, tô sabendo tudo, né? Minha parada é samba. O meu axé, como eu disse, pra você ficar dentro do terreiro. Mas a música baiana sempre envolveu a gente, não tem jeito, né? Sabe cantar o refrão de Arerê certinho? Nossa, não sei, principalmente agora, que o negócio tá pegando fogo aqui, gente. Depois eu vejo isso. Bom desfile, Evelyn. Valeu, gente, beijo. É a música de axé, menina. Alô, alô, gente, alô, gente. Vamos sair daqui, vamos. Acho que acabamos. Vou só pegar meu sanduíche lá. Vai esperar a gente passar. Por favor, obrigado. É.